Meu nome é Amanda, eu sou especialista em produção e gestão de negócios de açaí. Eu te ajudo a produzir o açaí artesanal e industrial perfeito e lucrativo. Se você está pensando em comprar liquidificador para trabalhar com açaí, é o basculante de 15 a 19 litros, tá? Tem a marca Netvisa e tem a Skinsim. Então, são as melhores marcas para trabalhar com açaí base. Amanda, melhor que esses liquidificadores é só o triturador. Triturador de açaí, tá? O triturador de açaí é o liquidificador com uma capacidade maior, só que o triturador é próprio para açaí. Esses liquidificadores são os melhores para açaí, mas não foram desenvolvidos para açaí. Então, você tem que saber qual capacidade máxima utilizar, como operar esse liquidificador ali no dia a dia, porque o custo de manutenção dele é alto. Então, se você não souber operar o liquidificador, você vai viver com o liquidificador na assistência técnica. E isso tem um alto custo. Para você mandar consertar um liquidificador desse, você gasta de 500 para cima, em média de 500 a R$ 1.000. Ou seja, é muita dor de cabeça. Você vai ficar na mão, então você precisa conhecer e aplicar. Não basta conhecer. Se você tem uma equipe e não estiver em cima da equipe também, o negócio não vai funcionar. André, por que você não recomenda liquidificador industrial de baixa rotação? André, participa comigo. Eu não respondo as perguntas por aqui. Tá? Vou falar isso aqui do de 25 litros, mas participa. Que a dinâmica aqui legal é você entrar comigo, nem que seja para tirar uma dúvida, tá bom? Mas vamos lá. O de 25 litros, ele é muito grande e é muito comprido e é difícil de manipular. O espaço que você precisa para operar o liquidificador é maior e a capacidade de produção é a mesma. Então, o ideal é você utilizar o de 19 litros. Não ser assim, porque você tem que pensar de forma a questão da ergonomia. Né? Então, tem que ser fácil também para a sua equipe manipular o açaí. O de 19 litros já é comprido, já é mais uma mulher, por exemplo, consegue operar. O de 25 litros consegue também, mas é mais difícil, até para você bater o açaí lá dentro. Agora, quando você utiliza massas menos densas, menos pesadas, o de 25 atende, mas não é o caso do açaí. Mas dá para utilizar o de 25 também, não é que não dá. É melhor o outro. Com relação aos liquidificadores que eu estava falando, faz diferença colocar, se a capacidade é maior, colocar só 5 quilos? Gente, eu atendo consultoria presencial também, tá? E esses dias, tem um mês mais ou menos, eu cheguei em uma que eu nunca mais tinha ido e eu fui chamada novamente. Os liquidificadores estavam quebrando. Quando eu cheguei lá nessa loja de açaí, a equipe está produzindo. Primeiro, eles mudaram todo o processo, mudou toda a equipe e eles automaticamente mudaram o processo de produção, que tinha sido estabelecido já há alguns anos. E cheguei lá, as barras têm geladeira, esse lugar tem geladeira. Você pode deixar o açaí em controle de temperatura em cooler, em isopor? Pode, mas quando você não tem geladeira, se você tem refrigeração, você faz o controle na refrigeração. Então, não estava sendo... O açaí puro estava sendo batido na hora. A produção do açaí base, tá? Do açaí base estava sendo na capacidade máxima do liquidificador. Então, frequentemente, esses liquidificadores dão problema. Aí o dono tem que pegar os liquidificadores, sair correndo e levar na assistência técnica. Por quê? Porque a equipe está colocando na capacidade máxima. Então, eu falei, uma pessoa da equipe comentou, mas não faz sentido. O liquidificador, a capacidade, o que eles usam lá é de 15 litros, por que eu vou bater só 5 quilos? Por quê? Porque o açaí, a base dele é densa, a base dele é mais pesada. Então, você vai ter que produzir menos para aumentar a vida útil daquele equipamento, para ter menos dor de cabeça com aquele equipamento. Então, mas e agora? Minha receita, que eu não tenho como mudar a minha receita. Você não precisa mudar a sua receita. Você vai recalculá-la para a quantidade que você deve produzir naquele liquidificador. Então, você não vai mudar a receita. Se você usa na sua receita, por exemplo... Antes, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo nos seus grupos de WhatsApp,
pra gente chegar nos 100 mil inscritos no maior canal de donos de negócios de açaí do mundo. 5 barras de açaí, 500 gramas de banana e 500 gramas de xarope de guaraná. Exemplo aqui, uma receita que eu tirei da minha cabeça aqui, não fiz cálculo nada, uma receita exemplo. Coloquei isso. E aí você está produzindo uma capacidade maior, tá? Está produzindo do que pode ir no seu equipamento. Ah, e agora? Não tem como mudar a minha receita. Você não vai mudar a sua receita. Você vai recalculá-la para a quantidade que você deve produzir. É isso que você vai fazer. Dessa forma, você não vai ter problemas. Então, se você não se ajustar, você sempre vai estar correndo com o seu equipamento para manutenção. A manutenção ali, mensal, ela vai ter um custo mais alto para você. Então, em vez de você ficar levando todo mês esses liquidificadores para assistência técnica, você faz alguns ajustes ali na produção, você já vai ver esse resultado imediato, que ele vai parar de dar problema, tá bom? Então faz toda a diferença. Se esse vídeo fez sentido para você, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha nos seus grupos para que mais e mais empresários possam produzir o açaí artesanal e industrial perfeito e ter um negócio lucrativo. E se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve agora para a gente chegar nos 100 mil inscritos no maior canal de donos de negócios de açaí do mundo.